Mas a gente começa o programa de hoje falando sobre uma questão, né, que tem gerado muito transtorno ali na Zona Norte de Teresina, né, na rua Rui Barbosa, especificamente ali no trecho que corta o bairro São Joaquim. Essa é uma das vias mais movimentadas da capital e tem sido, né, um ponto de impasse. É que por lá estão acontecendo vários acidentes. Vamos acompanhar na reportagem da Bruna Leão. Cenas como do acidente da última quarta-feira se tornaram evento corriqueiro aqui na Avenida Rui Barbosa, no bairro São Joaquim. De acordo com os moradores, até ultrapassar de um lado para o outro da avenida se tornou um verdadeiro desafio. Muito difícil, minha filha, principalmente porque sou uma idosa, né? E temos de respeito, que eles não respeitam o idoso. Pra gente passar, minha filha, é uma dificuldade que você nem imagina. Muitos acidentes sem morte, outros com morte, mas os sem morte é quase todo dia. Depois que fizeram essa parada aí, que fizeram essas divisórias aí no meio, já aconteceu bastante acidente, já morreu gente pra aqui, perto da Igreja Universal. E o trânsito aqui, ele é muito turculento, né? Assim, tipo a Índia, né? É moto, é carro, é jumento, é carro. E o pessoal fica tentando passar para lá. Há mais de 40 anos morando no bairro, Dona Maria da Conceição ressalta ainda que sente até medo de andar pela rua. Eu prefiro passar ali porque é mais estreito, nunca passo aqui, porque vem carro de lá do Puti Velho, vem daqui do Parque Alvorada. E a gente fica com medo de passar, né? Porque é ônibus, é carro, é moto, é bicicleta, é gente, né? Então eu fico com medo. A falta de sinalização é outro ponto de reclamação entre os moradores. A senhora acha que uma faixa de pedestre, um sinal, ajudaria a melhorar a situação? Com certeza. Ajudaria bastante. Principalmente para nós idosos, porque o novo ainda pode correr e o velho não. Nossa equipe entrou em contato com a S-Trans, mas até o fechamento da matéria não teve retorno. Mas por meio de nota, a Superintendência Municipal de Transportes e Trânsito se pronunciou. A S-Trans informa que a rua Rui Barbosa já é alvo de estudos. O trecho entre a rua Anísio Pires e a avenida Campo Maior, onde estão presentes o terminal de integração da Rui Barbosa e as duas estações de passageiros, está em fase de elaboração de proposta de intervenção para a melhoria do tráfego no local. E após a aprovação do projeto, será implantada ali uma sinalização horizontal e também vertical. Mas a S-Trans informou também que vai melhorar ou reforçar a sinalização nesse trecho aí que nós vimos nos próximos dias, a fim de melhorar a visibilidade dos condutores que trafegam na região. Pois é, né, Pedro? A Bruna mostrou, teve esse acidente entre um caminhão e uma motocicleta, que infelizmente fez mais uma vítima, não é a primeira. Eu tive a curiosidade de colocar ali, né, no Google mesmo, Rua Rui Barbosa, bairro São Joaquim, a quantidade de reportagens mostrando acidentes graves, acidentes mais leves, mas sempre muito acidente de trânsito ali, o que demonstra a necessidade urgente de implantação de melhoria, sinalização, mudar do jeito que está, não pode ficar. Ali deveria ser mão única, e não é. Mão única. Ali vai e vem, e ali não é uma avenida. Ora, quando não tinha aquela parada de ônibus, já era complicado. E agora, com a parada de ônibus, complicou ainda mais. Então, todo mês tem um acidente fatal. Todo mês morre alguém ali, um acidente de moto com carro, bicicleta com carro, moto com outra moto, enfim, pessoas que são atropeladas e morrem. E eu vi alguém falando da prefeitura que a ideia era tirar aquela parada de ônibus ali. Eu não sei como está essa situação. Daqui a pouco vamos perguntar se o pessoal ia sobre isso. Ele é da YouTube, mas pode ter alguma conversa ali, né? Em torno disso.